voluntário do movimento Passe Livre de Campinas. Eu estou aqui para dizer, com tamanha alegria, que o movimento está sendo bem aceito pela população. Todos estão assinando. Hoje tivemos uma média de mais de 10 mil assinaturas. Então, isso mostra que a vontade da população é de mudança e que os governantes têm que dar atenção à vontade da população.